Bem, o último levantamento da infestação do mosquito da dengue aqui na cidade de Londrina aponta a redução do índice geral. Mas, em algumas regiões, a situação ainda preocupa e o alerta de combate aos criadores continua no inverno. O LIRA, levantamento de índice rápido do Aedes aegypti, é realizado a cada 3 meses. Agentes de saúde percorrem os domicílios para apurar a presença do mosquito transmissor. Tudo é observado, desde vasos, pneus e outros objetos que podem acumular água. A boa notícia veio na manhã desta quarta-feira. A Secretaria de Saúde informou que tem menos vetores. Em abril, quando foi feito o último levantamento, o índice médio na cidade era de pouco mais de 6%, 6 vezes acima do aceitável pela Organização Mundial da Saúde. E agora está em 1%. Sempre nesses meses, isso é histórico, né? A gente tem redução do índice mesmo pela questão climática. A gente percebeu que teve uma redução bem importante agora. E a gente entende que foi graças às ações de mutirão que nós fizemos, né? Então a gente teve um impacto muito importante. A região norte foi com 1,03, a sul com 0,37%, a leste com 1,29% e a oeste com 0,8%. O estudo revelou que o centro de Londrina ainda é a região com o maior número de focos do mosquito da dengue. A cidade já contabiliza, só em 2014, 1.344 casos confirmados. E o número de notificações já se aproxima de 6 mil. Na região norte, a situação ainda é preocupante. No conjunto Vivi Xavier, o índice de infestação é de 2,56%. Por isso é preciso atenção. A gente pede para a população manter seus quintais limpos, evitar criadouros, né? E a gente passa, faz a parte educativa, confere. E aí a gente divide essa responsabilidade.